Olá, pessoal! Pessoal, esse é o canal Plantas de Rosa, pessoal. Eu sou a Rosa e hoje eu vou mostrar para vocês aqui alguns replantes. Na verdade, a gente vai fazer aqui alguns replantes, pessoas. Olha essa belezurinha aqui, ó. Olha aqui, ó. Esse daqui eu trouxe sem o vasinho. Deixa eu mostrar mais aqui, peraí. Olha isso aqui, gente. Gente, aqui no Pará tá só chuva, gente. Então, a maioria dos vídeos tem que ser aqui na área. Olha essa daqui, ó. Foi por R$ 10. Essa daqui também foi 10, olha. Bem bacana, ó. Mais uma aqui pro meio da minha coleção. Tão bem seca, gente, porque lá não tava, a moça não tava molhando. E outra coisa que eu achei na rua, ó, que eu tava a caminho da floricultura, eu achei essa daqui, ó. É uma mini orquídea. Eu vou plantar ali na minha árvore de cacoeiro, porque ela já tem algumas mini orquídeas lá. Aí também o que eu vou replantar, gente, é essa daqui, ó. Minha samambaia. Vou até tirar essa daqui. Matinho, tá vendo? E aqui eu vou usar esses vasos aqui pra mim plantar, ó. Tá vendo? Plantar pra cá. Vou fazer um arranjo aqui nesse vasão de cimento aqui. E hoje a minha sobrinha Juliane que vai filmar aqui, gente. Aqui tá bem bacana, ó, como tá, ó. Muita chuva, gente. Hoje já choveu logo cedo. Deixa eu virar. Já choveu logo cedo e a gente tá. Agora deu um verão, ó, como tá sol. Tá vendo? Bem sol. E as minhas plantinhas estão gostando, né, gente? Porque é muita chuva. Muita chuva mesmo. Vou virar a câmera aqui pra você ver melhor. Olha, eu vou fazer um arranjo aqui nesse vaso, nesse grandão que eu fiz aqui na semana passada. E vou plantar essas plantinhas aqui nele. Tá vendo? Menos essa aqui eu vou plantar no vaso sozinha. Vou plantar essa orquídea. Vou plantar esse filodendro aqui. E vou replantar essa samambaia aqui, gente. Então, fica comigo até o final, tá bom? É isso que eu vou fazer hoje. Esse vaso aqui, ele ficou meio assim, dançante, sabe, gente? Porque o fundo dele ficou meio arredondado, assim. Mas eu vou usar ele assim mesmo. Vou usar esse aqui pra mim botar essa samambaia nela. Nessa aqui, nessa cuia. E nesse aqui eu vou plantar o filodendro, gente. Esse filodendro aqui. Até eu comprar um vaso melhor pra ele. Porque enquanto a gente não tem vaso chique, né, gente? A gente usa o que a gente tem. Então, pessoal, a gente vai plantar aqui. Quem tá filmando hoje? Minha sobrinha Juliane, que ela veio lá de Santa Catarina passar as férias aqui. Fala oi aí, Juliane, pra galera. Oi. A Juliane, ela veio passar as férias com a mãe dela. E hoje ela vai ser a cinegrafista aqui, cinegrafista amadora. Então, a gente vai primeiro fazer, pessoal, aqui. Filma aqui, Juliane, pra eles verem aqui, ó. Primeiro a gente vai fazer aqui encher esse vaso. Só lembrando, gente, que esse vaso aqui foi aquele que eu fiz aqui, ó, no canal, tá vendo? Que eu mostrei aqui pra vocês. Ele tá meio assim grotesco, mas depois eu pinto ele. Ainda não vou pintar. Vou encher ele aqui. E a Maia? Mostra a Maia aí querendo estar palhaçada, mãe. De planta, né, mãe? Que é a minha sogra, no Ah, ela caso. gosta bastante até. E acho que é o suficiente. Então, pra fazer esse arranjo, gente, vou usar isso aqui pra furar assim, pra sentar. Vou plantar primeiro essa aqui, ó, tá vendo? Essa aqui eu comprei por R$ 5. Isso aqui. Comprei por R$ 5. Assim quando eu. Que é a espadinha que fala. Isso aí é a espadinha. Olha, essa daqui, ó. Como tá seca, tá vendo? Essa planta aqui é uma planta que ela não precisa de muita água. Ela aguenta até um pouco. De sede, digamos. Não é uma sede, mas. Tipo, se você tiver uma planta dessa aqui na sua casa, uma espadinha, e você viajar, ela aguenta. Olha como tava seco, ó. Mas ela já vai beber água, que eu vou molhar ela. Vou molhar bem bacana. Aqui. Olha como tá ficando. Mostra aqui. Ó, tá vendo? Aqui eu vou fazer minha bacia vou botar algumas suculentas. Eu ainda não tenho essas suculentas, mas eu vou comprar. Eu vou colocar essa fitônia aqui. Ai, gente, vou colocar ela. Essa fitônia aqui, gente, eu comprei ela por R$ 5 também. Vou colocar ela aqui. Ai, Cristo. Mostra aqui, Anny, como tá ficando.
Olha aí, gente. Tá vendo? Vou pegar mais alguns pra me colocar aqui. E assim essas aqui vão encher e vão ficar bem bacana. Eu ainda tenho mais algumas aqui. Mostra aqui. Diminuindo ele. Ai, tenho pena, gente. De fazer isso. Vou meter... Deixa eu tirar essa aqui. Vou botar esse clorofito aqui. Essa minha bacia de... Será que eu tô falando muito baixo, gente? Ou eu tô falando bom? Dá pra ouvir bacana aí? Tá bom, hein? É, eu acho que tá, tia. E é isso, gente. Hoje eu arranjei uma cinegrafista pra gravar pra mim, graças a Deus. Aqui eu vou deixar essa madeirinha aqui pra enfeitar. Olha aí, hein? Dá pra ver aí? Bacaninha? Dá pra ver bacana. Dá pro pessoal ouvir bacana? Uhum. Aí, ó. Vendo? Tá ficando chop. Chopperson. Pedras aqui. É, porque hoje o vídeo vai ser... Não sei se vai ficar longo, gente, mas eu sei que vai ser um vídeo diferente hoje, né? Claro que sempre eu tô falando de planta, porque meu canal é de planta. Né? Não posso falar de outra coisa. Olha aí, gente. E aí, Anne, ficou legal? Ficou bonito. Vou deixar aqui nessa... Isso aqui eu comprei por R$ 10, gente. Olha. De R$ 10. Gosta de planta aí? Ah, não muito, por enquanto. Ai, por enquanto, né? A realidade chegar, tu vai gostar. É. Ai, meu Deus. Essa terra aqui, gente, é que eu sempre compro lá na floricultura do Tauari, ó. Ela já vem com adubo, ela vem toda preparada já. Por isso que eu não ponho adubo mais nela. Eu só vou colocar daqui um mês. Daqui mais um tempinho. Olha como tá, gente. Muito seca, ó. Tá vendo? Você achou bonita essa planta aí? É bonita. Essas marquinhas vermelhas nela. É, ela é bem linda. Bem linda, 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 linda. Que já de rasga, hein? Aí, pessoal. É, essa planta aqui, ó. Você pode colocar... Até caiu um dia desse vaso e quebrou ela, né? Você pode colocar ela dentro de casa. Você só molha ela. Olha, eu tenho lá dentro de casa. Eu só molho uma vez por mês. Uma vez por mês que eu molho ela. Mas outro dia eu vou fazer um vídeo falando somente dessa planta aqui. Eu tenho várias dela. Essa daqui é mais uma pra minha coleção. Colocando tudo. Já. Olha aí, gente. Isso daqui, ó. É uma orquídea, ó. Tá vendo? Ela, quando eu passei com a minha sogra, eu vi jogado no chão. Aí daí eu falei, bora ver se é orquídea. Aí eu fui, era orquídea, acho que choveu e caiu. Aí eu amarrei esse fio pra me vir com ela assim, pendurada, porque tinha formiga. Mas olha, eu vou plantar isso aqui ali no pé de cacau. E quando eu for plantar lá, eu mostro pra vocês direitinho. Pessoal, agora a gente vai replantar essa samambaia aqui. Tô com muita pena de tirar ela daqui. Olha isso, gente. Mostra aqui aí. Ó. Minhoca, gente. Isso é muito bom quando tem minhoca nas nossas plantas. E tá cheio de mudinha. Olha só. Olha aqui, ó. Mudinha. Essa samambaia, eu não sei o nome dela. Meu irmão que me deu ela, na verdade. Já tem um tempo já. Tá claro, Anne? Aí é suficiente? Tá. Tá sim. Dá pra ver legal. Né? Uhum. Então eu vou botar essa terra de volta. Eu não vou usar outra. Vou usar essa aqui mesmo do balde nova. Ai, Jesus. Tem muito. Vou colocar na bacia que é mais fácil pra pendurar ela, gente. Aqui. Depois eu vou poder até dar mudinha pra algumas amigas que gostarem de planta. Tem muitas amiganhas que gostam de planta, sabia? É. E aí eu divido com elas. Às vezes elas me dão, às vezes eu dou. Hoje eu fui lá na Érica, mas eu até esqueci de levar pra ela. Ela também gosta? A moça lá do Tauari, ela tem uma floricultura, ela gosta muito. Muito legal lá, floricultura dela. Chama-se Floricultura Tauari. Tá cansando o braço? Não, tô pegando um ângulo melhor. Pega aí, que meu público aí merece o melhor, hein? Galera do meu canal aí, que tá sempre assistindo tudo aí. Só pessoas especiais. Olha, tá vendo? Replantadinha, meu povo. Olha só.
Que linda essa samambaia aqui, gente. Dá pra tirar uma foto aí, Aninha? Ó, vou plantar essa aqui, eu não sei se ela vai vingar, foi um galinho só. Ela tá meio esmiolada aqui, meio tombando, não sei. Dá pra ver, né? Ó. Dá pra ver. Eu vou botar aqui. Agora a gente vai pra esse filodendro aqui, mostra aqui. Hein? Filodendro aqui foi os que eu trouxe, gente. Ai, de lá naquele dia que eu fui tomar banho de rio e eu trouxe eles. E eu vou plantar aqui, ó. Creio que vai dar certo. Creio eu que vai dar certo, do certo. Ó, ele é muito bonito. Tem umas ramas lindas. Vou deitar ele aqui e vou jogar terra. Ai, eu amo planta. Sempre gostei de planta, desde novinha. Viu, gente? Ó, fica bem levezinho, porque esse aqui eu vou plantar ali pra ver se nasce. Esse substrato aqui, gente, ele é bem, ó, levezinho. Tá um pouco molhadinho, porque molhou lá, mas eu comprei uma saca, ó. Mostra aqui, ó, uma saca cheia. Eu já usei, né, claro, agora aqui, mas, tipo, eu gosto de ter terra aqui, sempre ter substrato pra plantar. Vou botar um pouquinho mais aqui nesse meu clorofila. Essa aqui é uma bem bacana, eu gosto muito dessa planta aqui. As mudinhas dela lá na Floricultura Tawari tem de R$3, tem de R$5, todo tipo. Pessoal, já plantei aqui as orquídeas. Olha que são mudinhas. Essa é aquela orquídea mini. Não sei se é assim que vocês conhecem. Ó, plantei aqui. Amarrei aqui, ó, tá vendo? Essa daqui é que eu já tinha. Eu tenho aqui, ó. E tem a cataceto aqui que já tá florindo. Vai florir de novo, gente, ó. Vai florir de novo. É rápido, gente, essa planta aqui. É muito rápido. Depois que ela começa, assim... Aqui no Pará, eu vejo muita orquídea nos pés de goiabeira, de mangueira e de cacoeiro. Eu vejo muito assim. Então, as orquídeas que eu plantei aqui no meu pé de cacau, elas gostaram muito. Porque elas estão sempre bonitas, mas eu quero comprar umas que dão flores, assim, bem grandonas. Olha, essa daqui é uma muda daquelas que dá flor bem grandona, mas custa demais. Pra mim, tá demorando muito a crescer. Demorando demais. E aqui, gente, olha a minha sete léguas. Eu fiz vídeo aí dela, ó, recentemente. Tudo cheio de flor, ó, abriu mais flores aqui, ó. E olha só, ela tem todo esse tendão que vai ali, ó. Vai florir, vai dar um cacho de flor bem aqui, ó. Eu amei essa planta, gente. Aqui tá tudo muito bonito, eu adubei todas as minhas plantas, olha, ali eu coloquei um pouquinho de terra, porque com a chuva, com a força da chuva, tava ficando buraquinhos assim no chão, então eu coloquei terra, falta espalhar mais, né, colocar mais terra pra ali, ou então casca de pinos. Eu só ainda não coloquei casca de pinos, por quê? Porque vai sair caro eu colocar casca de pinos, e como eu já falei em outros vídeos, eu vou acabar, vou eliminar essa vala daqui. Ó, tá vendo? Estão tomando banho lá no banheiro, olha como tá descendo água. Quer dizer, eu tenho que eliminar essa vala daqui pra poder encher mais de terra, caroço de açaí, né, podre. É, curtido, né, que por aí vocês falam curtido. Aqui no Pará a gente fala caroço de açaí podrinho, que ele já tá passando do tempo, né. Então é assim, gente. Aqui eu fiz... Olha só, gente, como nasceu uma flor linda aqui, ó. É a tumberja essa aqui. Agora que eu prestei atenção nela aqui. Eu vi ela que ela tava com tendão, mas não sabia que já tinha abrido, ó. Tá bem bonita. Eu quero que ela cresça aqui, ó. E encha aqui, assim. Fica na altura da janela. É, essa vinca eu vou tirar, que ela morreu, tá vendo? Muita água, gente. Ela morreu. Ah, os crotos estão todos bonitos. Tá tudo bonito. O restante, tô esperando a minha calanchoe florir. Isso aí, né, gente? Tem uma aqui na água, uma jiboia, olha como tá de raiz. Tô plantando, né, gente? Continuo plantando. Hoje a gente fez o replantio dessas aqui, ó.
Olha aí, ficou bem bacana, não foi, gente? Depois eu vou colocando mais planta aí dentro e vai ficando bem cheião. É devagar que a gente vai plantando, porque se a gente for comprar só de uma vez substrato, comprar planta, comprar tudo, sai muito caro. Faltou plantar uma nesse aqui, mas eu vou escolher uma para me plantar nesse aqui. Não sei qual ainda, mas vou escolher para cá uma planta rústica, né, gente? Aqui, gente, olha como tá bem bonito, tá vendo? Bem bacana. Aqui eu tô precisando tirar, eu acho que eu vou tirar agora também ela daqui, gente. Não essa, mas essa aqui, ó. Essa árvore da felicidade, eu vou tirar ela daqui do meio dessa planta aqui e deixar somente essas aqui e o lírio do vento, só elas. Pelo menos pra ver se flore, né, gente, que tá demorando muito a florir. E aqui, olha como fica bonita a forração, onde não cai tanta chuva. Fica bonita, tá vendo? Fica muito bacana minhas plantas. Estão bem linda. Bem linda mesmo, gente. Bem maravilhosa. Olha, gente, tirei ela aqui, ó. Tá vendo? Com toda a raiz. E vou plantar ela pra me doar pra alguém. Olha, meu cabelo tá soltando, gente. Tá só uma bagunça. Eu tô suada. É que eu vim da floricultura há pouco tempo com a minha sogra. E aí fiz o almoço. Almoçamos e vim filmar, né, gente? E olha aí, ó. Tá vendo? Eu vou plantar ela aqui pra ver como é que ela vai ficar. Olha, gente. E hoje também eu vou tirar todas essas florações aqui da minha muçaenda, porque ela tem, chega um tempo que a gente tem que tirar a floração dela. E agora chegou o tempo, já tá muito feinha. Tem umas que já estão secando e eu vou tirar, tá bom? Vou tirar aqui e mostro pra vocês como ficou. Gente, olha isso, já podei, tirei todinhas. E vocês vão ver que agora ela vai abrir flor aqui em cima, ó, tá vendo? Aqui em cima, todas essas pontinhas aqui vai ser florida. Quer dizer, essa aqui que eu tirei, ó, tá vendo? Tinha folha seca. Olha, isso aqui tava até quase branca, né, gente? Olha, agora que eu vi. Tava quase branca já. E tem, existe a muçanha da branca, mas eu não tenho ela aqui. E então, gente, é necessário você limpar, ó. É bonito, dá até pena. Dá até pena de tirar um cacho de flor assim, mas é necessário a gente fazer esse trabalho. Pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Deixa um like, se inscreva no canal. Os novos estão chegando agora. Eu peço que vocês assistam até o final do vídeo. E que vocês deixem um like aí, tá bom, pessoal? Deixa um like pra gente. Que é o like que faz o vídeo subir. Faz o YouTube entender que o povo tá gostando e faz o vídeo subir. Tá bom? Deus abençoe.